Então, continuando dando continuidade aqui, agora a gente vai chamar o Fabrício. O Cacá já pode sentar. Vamos chamar Edlaí, por favor. Também o Marcos, o Marquinhos, quem está vindo lá. O Roberto, por favor, Roberto. E o Cláudio, do Xará. Você pode tomar os seus lugares, por favor. Então, está aberto para as perguntas. Eu levo o microfone para vocês aí, porque a gente está fazendo a gravação. Então, tem que sair a pergunta de vocês. Já tem um lá, vou daquele lado lá, depois eu volto aqui. A minha curiosidade era saber, até mesmo ele, não sei se foi o Jorge ou o Michel Facuri, mencionou que a mãe deles trabalhava na Telesp, né? Aí o Cacau, que fez a palestra, eu queria saber o seguinte, se eles procuraram verificar junto à Telesp, se lá tinha registrado algum número, qual era o número que ligava para eles, que aí seria uma forma de chegar em quem estava ligando. Então, seu nome? Então, o que acontece? Naquela época, a mãe de Jorge, de Michel, ela era uma telefonista. Nos anos 80, a telefonista, ela tirava cabo e colocava cabo. Entendeu? Para fazer esse tipo de ligação. Ah, tá vindo uma ligação de tal lugar. Então ela pegava um cabo daqui e colocava. Não tinha como averiguar o número de onde estava vindo, mas sabia-se que era de São Lourenço. Isso dava para identificar, mas a Bina, né, como a gente conhece hoje, não tinha como naquela época identificar. Eles não conseguiram gravar nenhuma dessas ligações, não? Então, na década de 80, o Jorge ele não gravou, até por conta de ele não podia, porque ele fez um trato. E teve muitas coisas que ele foi restrito de fazer. Até, de repente, as cartas que ele enviou de volta, por punição, falando para ele não fazer cópia dessas cartas. Porque eles estavam de olho, afinal de contas eles tinham as famosas de observação. Então o Jorge, ele simplesmente obedecia o que eles pediam para ele. Eu queria só fazer um parâmetro entre o caso do Cacá, que a gente está falando da década de 80. Na década de 80 a gente não tinha tanta tecnologia como que a gente tem hoje. Não tinha aparelho de celular móvel, tinha o gravador, mas é aquela coisa bem grande, nem todas as famílias tinham poder aquisitivo de possuir. Então toda essa tecnologia que a gente tem hoje disposta, naquela década infelizmente a gente não tinha. Boa tarde, meu nome é Carlos também. E acompanho o caso também um pouquinho dessa história. E a pergunta que eu faço para o Cacá é botar um pouco de guiné na fogueira aí. Conta um pouco sobre as observações que os seres faziam, de como que eles faziam, sobre os irmãos e a família. O conteúdo que tinha nas cartas, eles ficavam muito vendo como o comportamento do Jorge, como que eu falei, ele tinha que andar como se fosse numa linha reta, você tem que ser certo, correto, seguir uma questão moral, né, de sociedade, e você não pode escapar em nada. E quando ele escapava, de repente ele ficava bravo por conta do mistério mesmo que ele comentou, né? Ele falava, cara, não estou acreditando. E eles iam e falavam um monte para ele. Mas por que você não está acreditando? Como que você quer ser um ser da luz se você fica bravo, se você fica inquieto? Se você... A gente tá te olhando, está te observando, né? Então, assim, segura a sua emoção e vamos seguir a linha para você conseguir futuramente entrar em contato com a gente. Só que esse contato, infelizmente, não existiu.
Só salientando um ponto, que a pesquisa ela iniciou-se esse ano, tem um ano de pesquisa, e a gente conseguiu averiguar só algumas cartas. A gente não conseguiu ler todas as cartas, que são uma quantidade bem razoável, então a pesquisa continua. Então a gente não sabe todo o conteúdo. A pesquisa não finalizou, deixar bem claro. Boa tarde, meu nome é Murilo, boa tarde a todos. Duas perguntas, uma para o Cacá e uma para o Cláudio. Para os irmãos, do que eles, durante esse período todo que eles tiveram esse contato, eles tiraram uma conclusão? E para o Cláudio, por que não teve nenhum relato na sua exposição mais recente? Apesar que eu acompanho também um pouco, vejo alguns programas relacionados a isso, não sei o mérito que eles têm de veracidade, mas existem fatos mais atuais. Obrigado. Tendo a ótica de hoje em dia, olhando para trás, os irmãos, eles falam que, o Jorge e Michel falam que formou eles como um ser humano, de conhecimento, de postura, né, de aprendizado, social, né, de comportamento. Então, hoje em dia, eles veem esse contato que ajudou bastante. E como eles são educadores, são professores, escritores também, né? Mas na época, era muito intenso, e por ser essa questão de seres extraterrestres, eles ficavam meio tensos, porque eles tinham que obedecer. Então, cada escorregão que eles davam era uma coisa para eles muito tensa. Ainda mais dos esferianos, que houve uma certa ameaça, né, na mãe deles. Então era uma coisa muito complicada, né? Mas, segundo Michel, eles têm uma saudade, porque foi uma coisa, o conhecimento passado para eles, em questão de pessoas, né, de cidadão, além do cosmos, do planeta que eles viviam, foi uma coisa muito interessante, bem personalizada para as questões que eles tinham na época. Entendeu? Então, assim, hoje em dia, eles vêm como que ajudou na formação pessoal de cada um. Legal. Gente, nós temos mais palestrantes aí, então vamos fazer uma rotatividade. Falta a pergunta do Cláudio. Tem mais um. Tudo bem, imagina. Acredito que porque é de ordem restrita esses casos, entendeu? Então, assim, eles precisam ter todo o embasamento técnico, todo documental também, para depois uma divulgação. No final dos anos 80 e 90, tinha muito material já para poder fazer essa divulgação, inclusive com documentação oficial. Por ser de ordem restrita, muitas nações, muitos órgãos internacionais, o que eles fazem? Eles retêm a informação para só depois de quantificar muito bem o fato, poder fazer essa divulgação com um pouquinho maior de segurança, apesar de não entender realmente do que se trata esses objetos, se são realmente extraterrestres, né? Pressupondo isso, acredito que depois que tem todo o material já, eles começam a divulgação. Ok? Só complementando, na parte da tarde vai ter um caso atual. Só uma pergunta. Como que esses seres descobriam algum deslize da parte deles, dos irmãos, sendo se eles viam isso, se havia alguma comprovação, sem que eles contassem para os seres alguma coisa? Então, como foi falado na carta, eles tinham essas telas de observação. Sim. Que eles viam a vida do Jorge. E além das cartas que eles escreviam frequentemente, coisas aconteceram na vida do Jorge, e nas cartas elas meio que previam, ou falavam para ele, falavam assim, ó, tinha uma situação onde o Jorge tinha um caminho que ele fazia para ir para a escola, e tinha um rapaz que importunava ele, e ele não tinha falado nas cartas. Ele recebeu uma carta falando assim, vá para outro lugar, porque ali tem um rapaz te incomodando. Então eles observavam e relatavam ao Jorge por cartas. Eles falavam que tinham contato telepático, que é uma coisa que todos
vão conseguir um dia usar a telepatia, mas o Jorge não estava no seu momento, né, de evolução para poder chegar a tal. Então, por cartas, eles relatavam. E teve vários episódios parecidos dessa forma. Boa tarde, meu nome é Paulo. Eu queria saber o seguinte, né? Se nessas cartas eram relatados, sim, se além deles, dos irmãos, outras pessoas também eram acompanhadas, monitoradas, né? E em caso positivo, se havia algum critério para esse acompanhamento, esse monitoramento, tipo assim, que tipo de vida a pessoa leva, o que ela faz, como ela age, enfim, né? Mais ou menos nessa linha. Então, não é específica para mim, seria no caso aí. Ou qualquer outro que acompanha o caso aí. As cartas diziam que, além do Jorge, o contatado, alguns humanos também trabalhavam na base, junto com eles. Eles acompanhavam outras pessoas também. O Jorge era apenas um dos que eles, nas cartas dizem que já estava aqui faz um tempo, que ele já estava observando outras pessoas. E além de pessoas trabalhando com eles na base, que também tinham a vida dupla, né? Eles trabalhavam lá e trabalhavam em cima também. Essas pessoas que eram observadas, elas de alguma forma tinham interferência na vida delas? Deles? Então, assim, ainda que a pessoa não soubesse, o Jorge, ele teve um contato com as pessoas que trabalhavam na base, por cartas, certo? As outras pessoas que eram observadas era uma coisa particular das outras pessoas. Isso não interferiu na história que aconteceu com o Jorge. Entendeu? Não, eu perguntei assim, se eles contavam para ele, além de você, não foi contar para outras pessoas? Sim, eles falavam que outras pessoas estavam sendo observadas também. Só abrindo um parênteses sobre tu perguntou se tinha outras pessoas que também recebiam esse conteúdo e qual era o critério. Lembrando que a gente... Não necessariamente que recebiam esse conteúdo, mas que eram monitoradas sem conhecimento e se de alguma forma... Ainda que a pessoa não soubesse, também essas pessoas que eram acompanhadas, assim, devem conhecimento, se de alguma forma tinha sua vida interferida por eles. Então, a gente está trabalhando com possibilidade de cobaia humana. Na metodologia científica, quando a gente vai fazer um teste com uma cobaia, a gente passa por um comitê de ética e, por exemplo, na minha área de biologia, se eu vou fazer um experimento científico com ratos, eu tenho um método para fazer, mas eu não vou chegar no rato e vou falar, olha, eu vou fazer isso com você. Seria o mesmo caso aplicado com essas pessoas que possivelmente pode receber a carta, ou no caso do Jorge Facuri. A gente trabalha com a hipótese de cobaia humana. A cobaia, ela nunca vai saber quais são os métodos utilizados na sua pesquisa. Gente, vamos agilizar um pouco aqui, que nós estamos em cima. O Jorge vai fazer uma pergunta agora. Eu queria fazer uma pergunta para o Marco. Você fez PUC, né? E eu gostaria de saber, porque é uma curiosidade muito grande, essa questão da universidade, né? E você está levando lá para dentro essa questão da ufologia. Qual é o nível de rejeição e de aceitação? Como é que pode ser estabelecido isso para se lidar com um tema desse assim tão polêmico dentro de uma universidade? Pela pergunta, a princípio, toda a questão de ufologia, quando ela entra no meio acadêmico, a princípio ela já tem uma rejeição, né, típica em geral. O professor te pergunta por que você está pesquisando isso. E é bem comum, a princípio, que quem estuda ufologia é louco, né? Isso é típico dentro da ciência. Porém, como mencionado, quando você parte da premissa de estudar a ufologia como fato social, isso é bem visto, né? Você não pode explicar a ufologia pela ufologia, de alguma maneira como a gente faz, mas você tem que enquadrar a ufologia dentro de um fenômeno social. Então, eu vou estudar a ufologia como um fenômeno religioso, eu vou estudar a ufologia como um fenômeno industrial cultural, eu vou estudar a ufologia como um fenômeno meteorológico. Então, se enquadrado dentro disso e feito uma pesquisa, a princípio,
dentro do controle dos métodos científicos, de boa. A academia aceita tranquilamente, ainda mais a PUC, que tem um caráter pontifício, né, do Vaticano e católico. É, então, assim, de uma maneira em geral, a academia aceita assuntos relacionados à ufologia sem nenhum problema, mas é tratado dentro da ciência, nunca como ufologia em si. E até dentro da ciência, na faculdade de biologia, eu já me formei há 10 anos, na época era 4 anos de biologia, sobre astrobiologia e exobiologia, só tive uma aula durante 4 anos. Legal. Vamos para a última pergunta agora. Boa tarde, eu sou Marit, eu para o Cacá. Em algum momento nas cartas havia comentários que essa base era só no Brasil, só lá, se tinha em outros lugares no mundo, se existia uma parceria com o governo local, o governo brasileiro tinha alguma noção sobre isso, o governo local tinha alguma noção sobre essa parceria, desse trabalho em conjunto com os humanos e os extraterrestres. Então, não foi relatado, até onde foi pesquisado, a interferência do governo. Porém, bases, eles falaram de várias bases espalhadas no Brasil inteiro. Ali era apenas uma base. Tinha em São Paulo, tinha no Sul, em Minas, em vários lugares. E segundo uma carta, dizia que, dependendo do lugar onde você ia com o carro, você podia entrar com o carro e tudo. Lá de Minas Gerais, nessa base de Minas Gerais. Eles comentavam o interesse pelo Brasil, estava no Brasil, interesse pelo Brasil? Em específico, não. Acho que foi a questão mais humana, né? O estudo do comportamento, né? Em relação ao que aconteceu. Só complementando também, a gente tem que analisar que as cartas eram personalizadas para os irmãos Facures. Na época, o Jorge tinha 17 e o Michel, acho que 8 ou 14 anos. Então, as perguntas que eles faziam para esses seres era mais voltado para a idade deles, não uma pergunta que hoje um adulto ou alguém formado perguntaria. Mas até 99. Isso. Os caras já tinham mais de 30. Mas a personalidade das cartas era bem diferente das perguntas de temas mais específicos do que esse, se o governo militar estava envolvido, essas questões. O Jorge estava mais interessado assim, como que eu desenvolvo a telepatia? Como que é o seu planeta? Como que funciona? Era uma coisa mais transcendente do que uma coisa mais terrena. A curiosidade da adolescência que se firmou e foi se prolongando, né? Gente, é o seguinte, a gente já está um pouquinho passando do horário. Então eu quero dizer para vocês aqui, Platinho, América, Academy of Scientific Ufology, agradece a todos vocês, membros, pela ótima palestra que foi dada agora na parte da manhã. Né? E para fazer, para ter esse reconhecimento, eu peço ao doutor Júlio, que vem até o palco aqui, por favor, para fazer a entrega do certificado para cada um de vocês. Pode aplaudir, viu? O Cacá, por favor. Hoje você foi fominha com a pergunta. Cláudio, vamos ver o tema caças e encontros de ovnis, um tema melhor que o treinador de helicópteros. Parabéns. Agora quero entregar isto para uma pessoa que é a alma do grupo, né? O soldado Roberto. Para Eglaí, a secretária da nossa academia. E o Marquinho, o Benjamin. Muito obrigado. Deixa eu falar aqui.
1h40 nós retornamos para darmos continuidade às palestras da tarde com o Marco Aurélio Leal, com o nosso amigo Paulo Aníbal. O Dr. Júlio também vai fazer mais um ponto aqui à tarde. E vocês estão liberados, fiquem à vontade, aguardando o retorno de todos, hein? Obrigado.